Logo! Merda! Quase eu vi! No caminho! Ele tá indo! Anda! Se esconde! Para abastecer. Eu fico com isso. Beleza. Ok. Ok. Yeah.
Jesus, que zona. Ele continua avançando. Jesus Cristo. Que filho da puta forte. Antibióticos. Preciso achar os antibióticos. Dá pra usar isso aqui. Dá pra usar isso aqui. Ok, beleza. Isso deve servir. Tenho que levar até a minha volta. Só que vai dar um jeito nele. E aí a gente vai sumir daqui, pro norte, como ele queria. Deacon St. John tá aí? Dick, é a Rick. Câmbio. Caralho, ela não pode saber que eu tô aqui. E aí, Rick? É o Dick. O sinal tá fraco, não consigo te ouvir. Dick, onde você tá? Eu preciso arranjar... Foi mal, Rick. Eu não tenho tempo pra isso agora.
Espere! É o Deacon! Atrás dele! Você e você! Subam a estrada e não deixem que eles voltem! Agora! Você achou? O que tinha sobrado, sim. O que tinha sobrado? Ei, eu ouvi tiros. O que aconteceu? Tivemos problemas com alguns Reapers, mas eu já resolvi. Você resolveu o quê? Uau! Eu já devia saber. Devia saber o quê? Nossa, Rick, quem cuida da segurança aqui? Sabe que eu me pergunto isso todo santo dia. Terminei por aqui. Beleza. Tá fazendo o quê por aqui? Fazendo o quê, Dick? A Ed me disse pra te buscar. Por quê? Peraí, só um pouquinho. O Boozer tá bem? Eu não sei. Temos que ir. Qual o problema do Boozer? Só sei que a Ed me disse pra te buscar. Quando eu perguntei, descobri que você e o Esquizo também tinham vindo pra cá. Agora eu sei por quê. Eu não sei do que você tá falando. Do avião que caiu. Os suprimentos médicos. Não é segredo, Jake. O Iron Mike tava negociando com o Carlos um acordo pro nosso acampamento dividir os suprimentos com os Reapers. Ah, que mentira! Como assim? Mentira, ué! Eu fui lá! Metade daquele cargueiro já foi limpo. Todos os astros do avião indo pro sul. Eu tô lidando com os putos dos Reapers faz meses. Não dá pra confiar em nada que eles dizem. Agora você tá parecendo Esquizo. Foi o Esquizo. Ele que te botou nessa. Te falou sobre o avião. Ótimo. Agora você vai dizer que eu sou pau-mandado do Esquizo. Não? Então como você ficou sabendo? Um vagabundo no acampamento do Copland. Como você disse, não é segredo. Tá bom, claro. O Esquizo tá tentando arrumar briga com os Reapers faz meses. Que sorte que você apareceu pra fazer isso por ele. Então vou te perguntar uma coisa. Tenho como te impedir? Da última vez que eu te vi, antes do inverno, você mandou o Iron Mike tomar um cu porque ele disse que não ia pagar pra você trazer sobreviventes. Não foi exatamente isso que aconteceu. Eu me lembro muito bem. O Iron Mike disse que não queria negociar com vendedores de escravos. Ok. Nós nunca forçamos ninguém a vir com a gente contra a vontade. E a Tucker? Isso também vale pra ela? Não sei. Você já pensou quando você encontra alguém passando fome na merda, dias sem dormir, que chegou no ponto de não conseguir fugir de caras como você? Já pensou que eles não têm escolha? Mas você levava eles pra Hot Springs do mesmo jeito pra ganhar os créditos da galera. Todo mundo tem uma escolha, Dico. Pra nós também é difícil acolher alguém que não consegue trabalhar, não consegue merecer um sustento. Sabe, você devia ficar feliz pelo Iron Mike não ser igual a você. William! William, se você consegue me ouvir, preciso que pare! Ed, o que aconteceu? Boozer? Vai, segura ele. O que você está fazendo? Escuta, está fazendo? Escuta, precisamos fazer isso e precisamos você fazer já. Você fez o quê? Não! Ah, pense! Ah. Não! Deacon. Não, não, você não... Deacon. Sem chance, você não vai fazer isso Deacon com ele! Deacon, tem que me ouvir! Os antibióticos vão salvar a vida dele, mas nada nesse mundo vai salvar o braço. Escute, eu preciso que você me ajude, ou você vai ficar aqui olhando seu amigo morrer. Beleza. Ned, estamos perdendo ele. Não chega perto. Dico. Beleza. Beleza? Beleza. Vamos. E aí, parceiro? E aí, parceiro? Beleza, eu preciso que... Fique segura comigo. Ele. Segura ele aí. Okay? Meu Deus. Dick! Ok.
Segura ele bem aí. Ok. Ai, meu Deus. Ai, merda. Estamos perdendo ele. Não, ele tá perdendo muito sangue. Você tem que parar. Ele tá perdendo sangue. Me passa a gás. Beleza. Ah, não. Boozer, vai, cara. Vamos. Segura. Tá bem, parceiro. Onde eu seguro Só ele? Segura ele. Controla o pânico e segura ele. Eu tô tentando. Dica. Olha, bom trabalho lá dentro. Quando eu estava no colégio, eu tinha dúvidas se queria ser engenheira mecânica ou cirurgia. Devia ter escolhido cirurgia. E você? Ok. Salvou o seu amigo hoje. Acho que ele não vai concordar. Então, acho que vai. Tenho que colocar o soro nele. Eu não sei onde arranjou tudo isso e nem quero saber. Mas vai salvar muitas vidas, Deacon St. John. Muitas vidas. Tenho que ajudar a Ed. Mike, vê se fica calmo. Tudo bem? Deacon, venha já aqui! Eu sei o que você fez. Eu não podia deixar ele morrer. Mike, esquece isso. Já tá feito. Eu sei disso, caralho. O Boozer vai sobreviver? Não sei. Mas os Reapers te viram. Te seguiram de volta. Quando o Carlos ficar sabendo, o caldo vai entornar. O Carlos pode tomar no cu. Você tá passando cheques com o sangue dos outros. Espero que entenda isso. Fez o que precisava. Mike! Espera aí!